de fevereiro de 2012, começando o capítulo 16, Encantamento Pernicioso. É, começando um capítulo novo, livrinho chegando no final, não é? Vamos ver a conclusão desse trabalho aqui de socorro, um livro muito gratificante, posso dizer para vocês. Foi um livro que realmente no começo, aparentemente parecia dar amassada na gente, não é? Aquelas notícias dos campos inferiores. E chocava um pouco, o pessoal ficava muito reflexivo, mas eu vejo que a vitória do bem gosta muito de mover dentro de nós alguma coisa. Não sei se vocês já observaram isso. Eu observo dentro, em vocês mesmos, uma mudança até de comportamento na salinha, mais participativos, não é? Porque eu acho que o bem estimula isso, né? Essa socialização. E esse aprendizado. Então, continuo contando com a participação de todos, né? Para que a gente possa desenvolver o trabalho da melhor maneira, tá certo? Então, beijo bem carinhoso, todos bem-vindos e vamos lá. Finda a reunião, reparei que a médium Dona Isaura Silva apresentava sensível transfiguração. Vocês estão lembrados que eles estavam em uma reunião mediúnica, reunião familiar, mas mediúnica. E que aquele espírito lá, que estava hipnotizado praticamente, atacado na Margarida, ele se manifestou pela Dona Isaura, certo? E nós, sem que a gente volte todo o assunto, mas com toda a sintonia, a gente explicou todo o fenômeno, tá no estudo passado, tá nas gravações anteriores, o último estudo, por sinal, o anterior é esse. E aqui, vamos dar continuação no que aconteceu, não é? Fim da reunião, reparei que a médium Dona Isaura Silva apresentava sensível transfiguração. Enquanto perduravam os trabalhos, mostrava radiações brilhantes em derredor do cérebro, oferecendo simpático ambiente pessoal. Entretanto, encerrada que foi a sessão, cercou-se de emissões de substância fluídica cinzento escura, qual se houvesse repentinamente apagado em torno dela alguma lâmpada invisível. Olha que coisa interessante. O que é que fala aqui o André Luiz? Que o André Luiz é um grande observador, não é? Eis o porquê dele trazer os livros para nós, o aprendizado. O que é que ele diz? Que ela, no momento que estava nos trabalhos mediúnicos, ela tinha uma iluminação toda sua, né? Um ambiente fluídico, pessoal, iluminado. Só que acabando a reunião. Acabando os seus trabalhos, no qual ela se concentrava ali com a espiritualidade superior, parecia que a lâmpada invisível tinha se apagado. Ou seja, ela saiu daquela vibração, não é? Ela tinha saído. Ela tinha mudado, a sua até aparência. Quando ele fala, transfiguração, ele fala de uma mudança de aspecto mesmo. Não é uma, a imagem parece se assim mudar. Por exemplo, quando a gente está nervoso, quando a gente está com o senho carregado, quando a gente está sofrendo influências espirituais muito fortes, a gente demonstra fisicamente como estamos, não é? Assim, a pessoa olha para você e fala, fulano, né? Tá tão assim abatido, tá com uma aparência estranha, parece até que é outro. Ou quando temos um ataque de cólera, a mesma coisa, não é? Então, é o nosso perispírito que, tendo toda a plasticidade, e a gente tem, não é? Não tem como esconder os sentimentos, ele consegue mais ou menos influenciar na matéria. Porque os sentimentos estão conosco, espíritos, né? Então, nós sentimos, nós mudamos o olhar, muitas vezes mudamos algo, e muscularmente, e pouco, isso é mínimo.
Porque efetivamente é o perispírito, não é, que entra nessa transformação. Muito interessante. Lembrando para vocês no cap no nesse livro mesmo do Libertação, não é? Vocês lembram daquela senhora que era mulher do médico que tinha ido atender a própria Margarida? Quem lembra desse episódio? E que o André Luiz foi lá no centro doméstico desse médico e ele tinha uma senhora toda bonita, toda pomposa e tudo. E ela, o André Luiz fica chocado porque diz que ela, entrando num sono, né, em desdobramento, que viu o perispírito dela. Ele ficou chocado, era totalmente contrário daquela beleza, não é? Ele comparou-a como uma bruxa, não é? Comparou-a à bruxa, porque era o que ela era, não é? Caracterialmente, era os sentimentos que ela alimentava, era sua feiura moral, vamos dizer, né? Pelos sentimentos que cultivava, pelos interesses que alimentava. Então, vamos lá. Regina disse ali pra gente, muito interessante, temos um pequeno grupo de estudo aqui em casa e estamos estudando o livro Nosso Lar. Muito bom, Regina, isso mesmo, parabéns, viu? É sempre bom, é tão bom ter grupo de estudo assim, né? É um dos meus sonhos, é de realizar. Um dia, quem sabe quando tiver mais adulta, né? Vamos lá. Impressionado, dirigi-me a Sidônio com natural indagação, ao que ele me respondeu atencioso. A pobrezinha encontra-se debaixo de verdadeira tempestade de fluidos malignos que lhe vão sendo desfechados por entidades menos esclarecidas com as quais se sintonizou inadvertidamente pelos fios negros do ciúme. Olha que trama. Ela era uma boa médium. Era uma médium em potencial, não é? Olhe bem o ensinamento do Sidônio anteriormente, quando ele falou que bastava algumas influências de espíritos levianos para que a nossa fé caísse por terra, não foi? Que não tinha fé firme, certeza na ajuda divina, certeza na intervenção dos amigos espirituais. Não sei se vocês estão lembrados. E olha aqui, ela se deixou influenciar pelos fios do ciúme, não é? Então ela se sintonizou com espíritos daquele tipo ali, entidades menos esclarecidas, por causa do ciúme. Nós sabemos que determinados sentimentos fazem com que a gente se sinta mal, não é? Faz com que a gente se sintonize com espíritos daquela categoria que também cultivam aqueles tipos de pensamento, de sentimento, e se agrava. Sendo ela médium, isso é uma coisa muito interessante de frisar. Peraí, que eu tô tentando achar uma posição pro seu microfone, Dudu. Tá, me aperta de lá, me aperta de cá. Juntinho. É, tá vendo, né? Peraí, viu? Um pouquinho de paciência. Acho que é assim a melhor coisa mesmo. Então, é interessante a gente frisar que a mediunidade, ela não traz problema para a pessoa. Ela é superlativa. O que é que a gente entende por superlativa? A mediunidade, ela existe, mas se você tem uma dificuldade, ela só aumenta aquela dificuldade. Mas é porque aquela dificuldade já pré-existe em você. Não é que ela vai te causar um dano. Vocês entendem? Então, por exemplo, ela tinha um problema com o ciúme. Se ligou a espíritos que cultivavam aquele tipo de sentimento, que estimulam levianamente para aquele tipo de pensamento, e aquilo cresce, fica grande. E você perde o controle e outros assumem o controle por você. Então, a mediunidade em si,
ela não te causa danos porque ela é neutra. Ela vai colocar em evidência, vai aumentar os sintomas, seja o que for, com aquilo que você cultiva, com o comportamento que você tem. No caso da Dona Isaura, né? A Dona Isaura é muito ostensiva, né? Nós vimos que ela trabalhou. Imagine que para ela as coisas ficavam maior ainda. Você sabe como às vezes a gente fala assim, caramba, parece que é maior do que eu. Sentimento é maior do que eu, esse problema é maior do que as minhas forças. Você sente que é maior e é resolvível. Muitas vezes é resolvível, são circunstâncias resolvíveis, mas que cresce, né? Incha, aumenta de um modo que você acha que não tem controle, que não tem solução, que não dá para resolver e você perde o sentido, né? A razão. A Regina disse ali pra gente: minha irmã, pôs este sonho de muitos anos, aproximadamente 17 anos, e agora em outubro de 2011, consegui realizá-lo, graças a Deus. Ah, tá! De fazer o estudo, né, Regina? Que legal! Que bom! Parabéns! Não é, Dudu? E se torna ostensivo, com certeza. Vamos lá. O portal que hoje tá instável, gente? Tá derrubando vocês? Tudo instabilidade. E aqui, ainda aqui, ó. Enquanto se acha sob nossa influência direta, então, quando ela está em contato direto, né, com a espiritualidade superior. Impressionado, dirigi-me a Sidônio com a natureza de indagação, a que me respondeu atencioso. Vou prestar atenção aqui. A pobrezinha encontrava-se debaixo de verdadeira tempestade de fluidos malignos que lhe vão sendo desfechados por entidades menos esclarecidas, com os quais se sintonizou inadvertidamente pelos fios negros do ciúme. Enquanto se acha sob nossa influência direta, mormente nos trabalhos espirituais de ordem coletiva, em que age como válvula captadora de forças gerais dos assistentes, desfruta bom ânimo e alegria, porque o médium é sempre uma fonte que dá e recebe. Quando em função entre os dois planos, terminada, contudo, a tarefa, Isaura volta às tristes condições a que se relegou. Difícil, hein? Não há, porém, algum recurso para socorrê-la? Indaguei curioso. Sem dúvida, elucidou o orientador da pequena e simpática instituição. E por que não abandonamos ainda? Não sucumbiu. Vocês estão vendo? Então, ela tem as fraquezas dela, né? Com os sentimentos, crises de ciúme no qual se envolveu e tudo, mas mesmo assim tem proteção. Mesmo assim, ela tem ainda o sustento, não é, da espiritualidade, mesmo depois das reuniões. Não é porque de qualquer jeito, com as fraquezas morais dela e tudo mais, ela é uma servidora, ela tá trabalhando, né? Ela tá sendo disponível, tá se colocando à disposição do trabalho, da ajuda. Então, por que não ter ajuda também, não é? Nem que seja fora, o mínimo, ou fora dos trabalhos mediúnicos. Sim, tem sempre, estamos sempre sendo amparados. Por isso que ela não sucumbiu. Porque nós temos esses altos e baixos e muitas vezes não conseguimos captar o suficientemente a ajuda por causa de nós mesmos, né? Jandira, um beijão para você, bem-vinda. Por causa de nós mesmos, mas nem por isso a espiritualidade nos abandona, né? Então ele está dizendo, ó. Sem dúvida, elucidou o orientador da pequena e simpática instituição. E por que não abandonamos ainda não sucumbiu. E
Sim, Dudu. Porque é como se ela pegasse. Toda vez que ela faz o trabalho mediúnico, não podemos esquecer que é como se ela fizesse uma transfusão. Ela trabalha ali e recebe uma transfusão energética. Então aquilo já consegue, momentaneamente, vou usar uma linguagem bem popular, segurar a onda dela, né? Mantê-la firme, segurar mesmo, porque não é fácil. E já serve, Nossa Senhora. Só que aí que tá, quando a gente fala nos outros estudos, né, Dudu, que ela recebe a transfusão, mas é de fora para dentro. Depende dela essa superação de si mesma para que, somando de dentro para fora, de fora para dentro, ela consiga uma melhora efetiva. Se a gente puder dizer assim, é? Pois é. Bom dia, Lu, um beijão. Do Alba, um beijão, bem-vinda. É imprescindível, todavia, num processo de semelhante natureza, agir com cautela, sem humilhá-la, sem feri-la. Quando defendemos um broto tênue, do qual é justo aguardar a preciosa colheita do porvir, é necessário combater os vermes invasores sem atingi-lo. Então a metodologia aí é diferente, não é? Para cada situação, uma metodologia de trabalho. A espiritualidade se adequa à necessidade de cada um, de como podem agir, como podem mover-se, né? Crestar o grelo de hoje é perder a colheita de amanhã. Nossa irmã é valorosa cooperadora, revela qualidades apreciáveis e dignas, porém, não perdeu ainda a noção de exclusivismo sobre a vida do companheiro. E através dessa brecha que a induz a violentas vibrações de cólera, perde excelentes oportunidades de servir e elevar-se. Então, olha o sentimento da gente de terra, né? Sentimento ainda vil, que é a gente achar que tem que ter a posse e o controle do companheiro, do outro, focando especificamente o próprio ciúme, né? É um sentimento pessoal dela. É uma dificuldade que ela tem, mas que não tira, não é, o valor dela como médium, como trabalhadora, certo? Passando para você, Flozinho. Ontem, eu vou falar assim como eu compreendo, né, para vocês. A Mariazinha postou um vídeo de uma entrevista com aquele senhor Naldinho, né, amigo do Chico, e no final, daquela entrevista toda, o Chico deu uma mensagem através daquele Wagner Paixão. E o Chico falou muito a respeito do personalismo. Coisa mais linda, Juliana. Coisa assim, ó, eu escutei duas vezes e eu ainda vou escutar muito mais, porque ali tem muita coisa para aprender e a gente não consegue pegar com pouco, né? Tem que ser mais vezes para cada detalhe. É verdade. E aí o Chico falou muito a respeito do personalismo. Personalismo em nós de todas as matérias, de todas as maneiras, no controle que a gente quer ter da vida dos outros, no controle de tudo. E ele, daquele jeito delicado e gentil e tão manso, ele chamou muita atenção para isso. E claro que a gente sabe, né, que personalismo é muito difícil e é uma, assim, uma porta aberta para a gente se enterrar e fazer coisas erradas. E eu fiquei pensando e depois imaginando e comparando as minhas atitudes e quanto de personalismo eu ainda tenho. E o quanto eu vou me esforçar e eu vou lutar para me tornar um ser melhor. Mas se nós não tivéssemos esses amigos que nos amam de coração
e que vem lá de longe para nos mostrar as coisas. Muitas vezes a gente se esforça, fica frustrado porque acha que não está crescendo, que não merece essa aprovação ou aquele tipo de dor, e a gente não se dá conta que somos nós mesmos os responsáveis por tudo aquilo. Estou passando. O que que deu aqui? Olá, gente, voltando. Pois é, né, Flor? Por que nós estamos ainda crescendo, né? Combatendo o mal que tem dentro de nós. Porque eu sempre gostei muito daquela frase do Emmanuel que dizia que o mal que me faz mal não é o mal que me faz, mas o mal que eu faço. Ou do Pai Nosso que dizia, não deixeis cair em tentação, livrando-nos do mal. E eu sempre frisei isso. E sempre fui consciente que aquele mal que a gente pede a Deus, a Jesus, de nos livrar, é a nossa própria inclinação natural, da evolução do próprio espírito. Que não anula, as qualidades que já temos. Vocês entendem? Não podemos nos desanimar por aquilo que nós já conseguimos construir. É como não é assim. Nós somos combatentes de uma guerra íntima. E que nós vamos vencendo batalhas. Nós vamos vencendo batalhas. Nós podemos dizer que no pouco, caminhando a tartaruga, a gotas homeopáticas, nós somos melhores do que 20 anos atrás, vamos supor. Quem é que se vê, sinceramente, né? Ninguém vai dar um de orgulhoso, mas quem é que não se sente melhor de 20 anos atrás? Que analisa, por exemplo, a sua vida, a sua juventude, os seus desvios, e 20 anos depois fala, eu dei grandes passos. Eu também, não é verdade? Caramba, você fala, caramba, graças a Deus. Graças a Deus. Amadureci, melhorei, acrescentei. Quanta coisa a gente venceu. Não é? Não é pra gente estar entusiasmado, ser positivo, olhar, que bom. Tem muita terra, Flor, pra seguir? Tem. Tem. Tem porque se nós tivéssemos que nos tornar perfeitos em uma encarnação só, pra que serviriam tantas outras? Né? Então, a cada dia, já dizia Jesus, e nunca disse uma mentira, a cada dia basta a sua dor. Vamos vivendo, né, as nossas dificuldades hoje, um de cada vez, e vamos dissolvendo esses problemas um pouco hoje, vamos trabalhar naquilo, amanhã de novo, trabalhando mais um pouquinho, não é? Ei, Sandra, bom dia. Beijinho pra você. O Dudu disse ali pra gente que sabe ainda tá falhando e tal. Pois é, Dudu, o importante é saber e corrigir. Não é, caramba, eu errei ali de novo. Vou tentar não fazer de novo. E vai tentando. E vai pedindo misericórdia, né? E vai se colocando à disposição de Deus. Senhor, olha quanto eu sou falho. Olha eu de novo ali. Né? Até a hora que interioriza o aprendizado. Porque assim, olha, teoricamente a gente sabe muita coisa. Não é? A gente sabe muita coisa. Nós espíritas, então, Nossa Senhora, somos instruídos. Tipo assim, o olho da gente está abertão assim para muita informação que a gente tem. É interiorizar isso tudo. É interiorizar aquilo que a gente aprende. E aí é diferente. Aí precisa mais um pouco de tempo. Mas faz parte do nosso crescimento. Faz parte. Não é? As nossas falhas de moral, né, Dudu? Que é o que é dito erro. Por que erro? Porque é o contrasto do certo. O oposto, o antagonista,
do padrão da verdade, do padrão do comportamento moral cristão, vamos dizer. E são pequenos desvios, maneira de agir, maneira de pensar, no qual nós vamos melhorando. E aí fica como aprendizado. Não vai ficando, eu gosto muito de usar assim essa expressão, como se marca os animais. A gente pode utilizar aquilo realmente na bagagem de aprendizado, porque é isso, é o fato. E com aquelas marcas de animais, nós nos automarcamos por causa das culpas, dos remorsos, né? A gente vai lá e, ó, tá, ferra a nós mesmos. E aí, para tirar aquela marca, aquela ferrada ali, fica complicado. Porque nós entramos num processo de culpa do erro. É realmente ver como olhar o erro, né? E de tirar disso um aprendizado muito maior. A nossa querida médium aqui, a Isaura Tadi, tem um problema com o ciúme. Ela é exclusivismo do marido. Então ela tem assim momentos de cólera, de raiva, que ela se desequilibra por causa do próprio ciúme, não é? E aí perde excelentes oportunidades de servir e elevar-se. Hoje viveu um dos seus dias mais infelizes, tadinho, olha só. Entregando-se totalmente a esse gênero de flagelação interior. Então, nesse dia, a reunião mediúnica foi um dia dificilíssimo para ela em relação ao ciúme. Vocês imaginam? E mesmo assim, ela teve que estar lá na reunião mediúnica, salvou. Não é junto com a espiritualidade, a própria Margarida, porque foi através dela. E foi um dia de muita dificuldade para ela, né? Não faça isso. Foi bravo. Fica aqui com a mão, minha assim, abraçadinha. Reclamamos-nos concurso ativo nesta noite. Pois cada servo acordado para o bem. Pra pouco, amor. Pois cada servo acordado para o bem, quando se projeta em determinada faixa de vibrações inferiores durante o dia, marca quase sempre uma entrevista pessoal para a noite com os seres e as forças que a povoam. Nossa Senhora! Vocês viram? Reclama-nos concurso ativo nesta noite, pois cada servo acordado para o bem. Olha a reflexão, viu, Dona Flor? Pois cada servo acordado para o bem, quando se projeta em determinada faixa de vibrações inferiores durante o dia, marca quase sempre uma entrevista pessoal para a noite com os seres e as forças que a povoam. É lógico, tem sentido. Porque se a gente entra numa determinada vibração, mais tarde a gente vai fazer as contas, né? Só que ele disse assim, que reclama-nos maior atenção. Ela não vai ficar desamparada, vocês entendem por que vai dar mais trabalho para eles? Porque olha como vai ser a ação deles, né? Em torno dessa situação. Estampou na fisionomia significativa expressão e acrescentou: enquanto a criatura é vulgar e não se destaca por aspirações de ordem superior, as inteligências pervertidas não se preocupam com ela. No entanto, logo que demonstre propósito de sublimação, apura-se o tom vibratório, passa a ser notada pelos característicos de elevação e naturalmente perseguida por quem se refugia na inveja ou na rebelião silenciosa, visto não conformar-se com o progresso alheio. Está no livro dos Espíritos. Incomoda o outro. Se incomoda. Que coisa interessante. Lógico, porque enquanto você está no meio da população vulgar, usando a linguagem
do Sidônio, você está de igualdade. E não chama atenção tanto. É só mais um. Quando você muda de atitude e que você quer transformar sua vida, sublimar, elevar-se espiritualmente, causa incômodo. É por isso que a gente sente muitas expressões maiores. E vocês podem dizer assim: fulano, fulano, ciclano, vizinho, periquito, papagaio, vive de uma maneira, menino, que nasce, dorme, acorda igual a gato. Não tem um pingo de ligação com Deus, nada. E não tem um problema. Parece que tudo sorri para essa pessoa, vai tudo bem. Né? É porque entra no padrão do comum. Aí você fala: caramba, eu estou tentando me elevar a Deus, espiritualizar-me. Eu frequento essa linha do Pautalk, que eu vou na mediúnica, eu estou estudando, eu estou trabalhando na sopa, eu estou fazendo isso e aquilo, e para mim parece que os problemas aumentam. Que coisa complicada, não é complicado? Fala: então era melhor que eu ficasse lá daquele mesmo jeito que eu estava, do mesmo jeito, né? Porque tinha problemas de menos. Nós falamos sobre a mediunidade dois estudos atrás, sobre o que acarretava, né, esse compromisso, porque começa a incomodar. Nós temos as nossas afinidades desde sempre, certo? Porque nós somos espíritos, e espíritos temos bagagens de experiências de todo o tempo. Então, nós temos muitas vezes espíritos que nos associavam aos nossos interesses, algum grupinho que a gente frequentava, que antes a gente gostava, hoje a gente não gosta mais. E começam a ficar chateados porque perderam a companhia, porque perderam um amigo. E aí começa a boicotar os seus interesses de melhora. É aí que a gente tem que ter uma força de vontade muito grande de ir adiante. Entende? Bom dia, Décio, bem-vindo. Muita força de vontade, muita coragem, porque vai acontecer. Porque ninguém quer perder a turminha do oba-oba, não é? Fica, olha, fulano tá querendo se melhorar. Essa coisa de tá querendo falar de Jesus, ajudar o outro, tá pensando que é melhor do que a gente, é? É igualzinho, gente. Pera aí. Aí começa. Né? Colocar à prova realmente se a gente tem boa fé, se a gente tem força de vontade, se a gente tem coragem. E nós passamos por dificuldades. Muitos desistem. Tem gente que desiste. Ai, não, parece que dá conta, eu estou trabalhando. Parece que dá conta, eu estou frequentando os estudos. Parece que deu problema na minha vida. Eu, hein? E pepino para lá, pepino para cá. É assim mesmo. Mas é natural que seja. Porque se na vida material, para a gente passar de um ano para outro, a gente tem que fazer prova. Para entrar na universidade, a gente tem que fazer vestibular. Para fazer um concurso, a gente tem que fazer, não é? Prova também. A gente tem que demonstrar que interiorizou, que aprendeu, que está no caminho. Faz parte. E será também que a nossa transformação não é um caminho de transformação para os demais que nos observam? Sim. Porque se a gente persevera e demonstra, isso serve também para os encarnados, tá? Para famílias, etc. Maridos e filhos e sogras, etc. Se a gente demonstra que a transformação é positiva, que eu consigo conseguir modificar o meu pensamento, o meu jeito de ser, estou mais feliz, mais realizada apesar de todos os problemas, o que é que acontece? Não é uma coisa superficial. Eu vou demonstrar com o tempo e vou despertar a curiosidade do outro. Olha, parece ser legal. Parece ser legal aquilo que o Dudu está fazendo. Porque eu vejo tão mudado, não é? Ele está conseguindo se realizar mesmo. Vai que é bom mesmo. Que ninguém quer ficar na dor e no sofrimento para sempre. Chega uma hora que cansa e que se quer buscar uma solução, um renovamento. Bem-aventurados vós que são aflitos, bem-aventurados que sou quem sofreis, porque eu vos aliviarei. Por que isso?
Porque tá tão no caminho do engano, cansado daquela vida, daquela mesmice. Porque no fundo é uma vida que não realiza. Que a gente está sempre em busca de um algo que a gente nunca encontra. E Jesus diz: Venha a mim que eu vos aliviarei. Por quê? Porque é a verdade a ser seguida. É o padrão de felicidade, ué. Não é assim? Porque vem a mim. Não é a ele, pessoa, Jesus Cristo, mas a filosofia de vida que ele pregava, não é? Pelo carinho. O que, amor? É. Quando você crescer, você faz também aqui junto comigo, tá certo? Tanto se você falar, ninguém vai entender. Por agora. Olha a cara dele. Ele disse que ele também quer falar, quer fazer estudo. O Dudu disse pra gente: imagine se eu desistisse de tudo agora, depois de tanto caminhar por vidas, melhorando, coitadinho. Pois é, estacionaria, não é? Estacionaria. E perderia tempo. Que se estaciona e perde tempo. Então, a nossa mudança de atitude muda o nosso padrão vibratório, desperta inveja, desperta curiosidade também, e muitas vezes, além de ajudar a nós, até porque a ajuda da espiritualidade, eu sempre digo isso, é geral, né? Bilateral, não pode ser nunca por um caminho só, multilateral, se a gente puder dizer assim, nos ajuda e ajuda o outro. Porque se você vê no livro dos Espíritos falando de obsessão, as perguntas que Kardec fala, fala: olha, você pode ajudar a transformar. Um homem de bem, ele pode ser obsediado? Pode. Só que, ou ele vai cansar o espírito, né? Porque ele vai insistir no caminho do bem, vai cansar e vai desistir. Porque ele não vai conseguir. Ou você vai transformar aquela pessoa. Você vai, porque é uma pessoa. Porque quando a gente fala alma. Não é na maneira popular, alma, espírito, fica parecendo, sei lá, uma coisa assim de filme, etéreo, longe da gente, quem sabe aonde. São seres humanos, que não tem seres humanos, pessoa, gente, que não tem corpo material para essa dimensão, para a terceira dimensão, mas são pessoas. E nós podemos trazer conosco no nosso caminhar essas pessoas. Até porque eu penso muitas vezes, viu, o Dudu, que quando sinto que estou sendo observado um pouco mais, ou que estou sendo investido um pouco mais, eu digo: tá bom, agora você pode até ficar comigo, mas vamos nos unir aí para alguma coisa, para a gente se sentir melhor. Vamos orar juntos, vamos no evangelho. Eu nem digo que você tem que ir embora, né? Porque depois de um tempo, com os anos, eu aprendi que tem sentido pedir para retirar, fazer, não é? Fica parecendo o quê? Fica parecendo que a gente está querendo cortar a erva daninha. Tire esse espírito aqui junto de mim. Não dá, não é? Porque, olhe bem, tudo acontece no momento certo, na hora certa. Então, olha, pode até ficar, mas vamos aprender junto? Quem sabe essas mesmas entidades vão virar grandes amigos. Eis a consequência de tudo. Esse que hoje te observa e muitas vezes te instiga e te mete à prova, vai ser um grandíssimo amigo teu do futuro. Quem sabe um filho, quem sabe um neto. Não é? Que muitas vezes nós temos até afinidades vibratórias com eles, simbioses energéticas. Que nada acontece por acaso, somos todos filhos de Deus, vocês imaginam? Não, não é assim meio difícil a gente ficar dizendo: meu Deus, me ajude a me livrar desse espírito. A gente está pedindo para um pai para poder te livrar do filho dele. Fica estranho, não fica? Para se liberar do próprio filho, quer dizer, Deus é pai de todo mundo, não é que é pai de um e padrasto de outro. É pai de todos. Então, quando nós começamos a mudar, Dudu, essa visão, melhora muito, porque a gente começa a achar que aquele indivíduo
que te mete à prova, que te coloca em situações muitas vezes constrangedoras, é uma grande escola, vai ser um futuro amigo e já age até muitas vezes como benfeitor indireto. É um benfeitor indireto, porque te colocando à prova, muitas vezes faz com que você veja circunstâncias defeituosas em você mesmo que um amigo não faz, porque um amigo é complacente, um amigo passa a mão pela cabeça, é, um amigo muitas vezes é indulgente. E o encarnado e o desencarnado que nos cria dificuldade, não. Ele não tá nem um pouco se importando se vai se chatear, se não vai, se vai te magoar, se não vai. Ele joga mesmo nas forças e a gente tem que digerir aquilo e ver a verdade como é trabalhar para que isso se melhore. O Dudu disse ali pra gente, quando André retorna à sua casa, e nos filmes ele retorna ao umbral, e lá ele reflete e volta ao melhor de novo, são reflexões da nossa consciência. Estamos pensando e sendo fisgados o tempo todo, e aí a vigilância é sempre. Você sabe, Dudu, que eu não vejo efetivamente que ele voltou no umbral. Na verdade, o filme usou como uma simbologia, até para ficar uma linguagem mais simples, não é? Ele baixou, foi a consciência dele, ele baixou a vibração dele de igualdade com o umbral, como era antes. Desculpa. E aí ele vibrou como ele vibrava antes. E aí ele se lembrou do que ele tinha passado, exatamente. Né? Porque nós vamos observar que o próprio Neves, do livro de sexta-feira. Gente, um minutinho. Dudu, minutinho. Tosse danada que pegou. Exato. Então. Não, porque eu tive uma coisa de tosse. Então você vê que o Neves. Não é que ele vai no umbral. O Neves se iguala àquelas energias ali, não é? Mas ele tá no seu socorro, não é? Parado de um jeito, não é que ele foi lá diretamente, foi teletransportado, vamos dizer, para as zonas umbralinas. Até porque ele é um trabalhador, é um trabalhador, ele é um servidor do Cristo, mas, porém, nós temos esses altos e baixos que faz com que nós nos coloquemos em igualdade com espíritos infelizes e que pode nos tirar verso aqueles ambientes. Puxar. Penso que não. Assim ele fica distraído. Vocês não liguem não, velho. Tô de olho. Deixa eu voltar aqui na nossa leitura. Então é o foi o dia de hoje que ela viveu um dia muito infeliz, tal e tal. Deixa eu achar aqui. Então, enquanto a criatura é vulgar e não destaca por apreensão de inspirações de ordem superior, a inteligência pervertida não se preocupam com ela. No entanto, logo que demonstre propósito de sublimação, apura-se o tom vibratório. Passa a ser notada pelos característicos de elevação e é naturalmente perseguida por quem se refugia na inveja, na rebelião silenciosa, visto não conformar-se com o progresso alheio. Convenci-me de que o caso assumiria grande importância para os meus estudos particulares. E compreendendo que Margarida já recebera grandes vantagens, pedi permissão ao nosso instrutor, após o consentimento de Sidônio, para observar naquela noite o conflito inquietante entre a missionária e os que lhe prendiam as teias escuras do sentimento. Gúbio concordou sorridente. Então, André Luiz pediu a permissão de ficar observando, né, de ver aqui como vai o andar da situação da senhora Isaura. Aguardar-me-ia o regresso no dia seguinte. Nosso grupo retirou-se conduzindo a doente o esposo infinitamente
perfeitamente satisfeito e coloquei-me ao lado de Sidônio. Interessante conversação. Olá, Maria. Um beijão, viu? Bem-vinda. Nosso grupo, por enquanto, explicou-me a certa altura da última palestra. Este domicílio está sob a guarda dos nossos processos de vigilância. Então, olha, Flor, olha como é que está a casa dela. Este domicílio está sob a guarda dos nossos processos de vigilância. Entidades perturbadoras ou criminosas não dispõem de acesso até aqui. Mas nossa amiga, transtornada pelo ciúme, vai ela mesma ao encalço de maus conselhos. Vocês viram? Na casa dela, porque a casa dela é um núcleo, não é como, como um centro espírita, é bem, vamos dizer, bem guardada, né? Bem protegida e tudo. Mas o que é que ela faz? Ela mesma vai, por vibração, por interesse vibratório, ela vai atrás das companhias no qual ela se sintonizou. Olha como é complexa a coisa. Né? Aqui, não me expõe. Esperamos que abandone o veículo da carne sob a ação do sono e verás de perto. Decorridas apenas 2 horas, vimos o senhor Silva, que nos assinava de porta próxima, já desligado do corpo físico. Então, o marido dela já estava em sintonia com os trabalhadores, não é? O marido dela era o doutrinador. Então, ele em desdobramento já estava ali, já assinava para o Sidônio, para o André Luiz. Sidônio levantou-se e, convocando um dos seus auxiliares, recomendou-lhe acompanhar-se o dono da casa em proveitosa excursão de estudos. Olha só que organização. Aproveite que ele levantou, não é? Que ele já se desdobrou, que ele se emancipou. E aí colocou um outro espírito, sempre trabalhador ali daquele ambiente, para que o levasse para uma excursão de estudos, para aproveitar o momento da sua emancipação, né? O irmão Silva, junto de nós, alegou pesaroso. Tanto desejava que Isaura viesse, mas não me atendeu aos apelos. Olha só. Deixa, observou Sidônio com inflexão de energia da voz. Naturalmente, ainda hoje não se acha preparada para atender às lições. Ó, é mole? O interlocutor mostrou profunda tristeza no semblante calmo, porém não vacilou. Seguiu, sem delongas, o cooperador que lhes era apresentado. Mais alguns minutos e Dona Isaura, fora do corpo de carne, surgiu-nos à vista, revelando para espírito intensamente obscuro. Olha os sentimentos que são capazes de fazer conosco. Olha esses sentimentos, o que fazem conosco. Porque, Dudu, você sabe que. Como é que eu gosto. Bom dia, Delcio. Um beijinho para você. Obrigado. Você sabe como é que eu gosto de comparar isso? Vocês já viram o desenho animado aqui, né? Eu sei que aqui ninguém é garotinho, mas viram o desenho animado. Então, vocês lembram quando o personagem do desenho animado tá assim, que ele tá indisposto, tá mal-humorado, tá zangado, ou tá com inveja? Ele muda a expressão do rosto e fica aquela nuvem escura em cima da cabeça dele, muito solta raio até. Vocês já viram? Eu imagino que seja assim, porque ela
Ela tem a luz dela, que eu já gosto que a Maria diz, faça brilhar sua luz, né, Maria? Mas ela, por causa do ciúme, ela apagava aquela luz e ficava escura. Ficava pesada, aquela energia pesada, né? Presa dentro de si mesma. Você imagina a imagem dela, né? Então, André Luiz diz, revelando o perispírito intensamente obscuro. Por que obscuro? Porque nós sabemos que nós temos a nossa própria luz. Não é? Vocês sabem disso. Então, o trabalho que ela faz era para que ela tivesse, e ela tinha essa iluminação pessoal nos trabalhos mediúnicos. Então, era como se estivesse vendo uma pessoa obscura, opaca, praticamente materializada, né? Carrancuda, olha como, ou totalmente o oposto do próprio marido, que estava mais expansivo, disposto a estudar, disposto a ir trabalhar. A vibração dela estava ruim, né, Dudu? Vocês imaginam? Olha só, escura, obscura. Passou rente a nós, sem prestar-nos a mínima atenção, mostrando-se encarcerada em absorvente ideia fixa. Ela tinha ideia fixa. Então, ela estava naquele sentimento tão cristalizada que ela não conseguia nem ver os benfeitores. E vocês sabem que é uma questão vibratória, né? Os espíritos veem aquilo que quer, que tem o seu interesse. Nós temos lá no Livro dos Espíritos falando isso. Se eles ficam vendo tudo aquilo que quer, não, vem só aquilo do seu interesse. Então ela estava no ciúme, ciumenta, que ela só tinha o foco do seu pensamento, aquele ciúme, não é? A desconfiança do marido, a angústia. Certo? Então ela estava focada para esse tipo de sentimento ao ponto de bom dia, Décio, um beijinho, ao ponto de não ver nem os próprios mentores que frequentam a casa dela. Porque de qualquer jeito, gente, a casa dela era um ponto de luz. Bem organizada, bem protegida, ambiente de socorro espiritual, vocês imaginam? Então, o foco do problema era dela e não do seu ambiente familiar, por exemplo. Ok, vamos voltando aqui. Passou rente a nós, sem prestar nas amigas. Tá. Sidônio endereçou-lhe algumas palavras amigas que não foram absolutamente ouvidas. Tentou o amigo tocá-la com a destra luminosa. Mas a médium precipitou-se em desabalada carreira, deixando-nos perceber que a nossa aproximação lhe constituía, naqueles instantes, aflitiva tortura. Ela não suportava luz. Ela não quis, olhem bem o livre-arbítrio dela. Ela não quis ajuda. Ela sabia relativamente aquilo que ia acontecer e ela fugiu, né? Ela fugiu dele. Porque não é isso que ela estava buscando. Ela estava buscando luz. Ela não estava buscando ajuda, viu? Por que que a gente não pode forçar ninguém a ser ajudado? Viu? Porque ajuda externa e depende de nós mesmos para recebermos essa mesma ajuda. Depende de nós. Unicamente de nós. Encontrava-se incapaz de assinalar-nos a presença, entretanto, percebia-nos instintivamente as vibrações mentais e demonstrava temer o contato espiritual conosco. Olha como é claro isso. Ela, através das percepções, ela não os via, porque a sua vibração estava tão baixa. Que ela tinha, é como se ela tivesse uma hipnose, ela estava focada só naquele sentimento,
aquela ideia fixa que era o ciúme. Mas os sentia. Tanto sentiu que correu. Que quando ela percebeu aquela energia diferente aproximando dela, aquela Dulcidônia, ela aqui, ó, correu. Deu no pé. E a gente que fica dizendo, ah, eu fico pedindo ajuda, ajuda não vem. Vocês imaginam que a gente fica querendo ajuda, mas a gente cultiva tanto sentimento assim, assado, que quando a gente emancipa, a gente ganha liberdade, não é emancipação, liberdade. Aí a gente assume os nossos sentimentos, os nossos interesses de tudo, não é? Porque liberto do corpo físico, liberto da matéria, nós assumimos de um todo os nossos interesses. Aí a espiritualidade vem, quer ajudar, e tudo se coloca à disposição, e a gente sai correndo. Porque o que a gente muitas vezes quer, vou usar a expressão, quando está acordado é uma coisa, quando a gente dorme é outra. Quando a gente dorme, as proporções das coisas mudam. Mudam. Nós temos uma limitação muito grande, que é o corpo físico, né? Quando nós dormimos, a proporção muda de interesse. Eis o porquê, né? E ela quis foge, sai correndo. O benfeitor explicou-me que poderia constrangê-la a ouvir-nos, obrigando-a a submeter-se sem reservas à nossa influência. No entanto, semelhante atitude do nosso lado implicaria supressão indébita das possibilidades educativas. Isaura, no fundo, era senhora do próprio destino e, na experiência íntima, dispunha do direito de errar para melhor aprender. O mais acertado caminho de defesa da própria felicidade. Então, eles disseram: olha, era possível intervir, forçar ela a ter ajuda, segurar ela na marra. Mas se ela não, através do seu próprio livre-arbítrio, né, que ela tem até aquele certo ponto, né, senhora de si, ela já tem noção de discernimento. Não é como pegar uma criança e dizer assim, vai, faz uma viagem sozinha. Não. Ela já tinha uma maturidade espiritual para entender, não é? Então, até aquele limite, ela tinha livre-arbítrio. E, através do seu próprio erro, aprender a acertar. Porque ela tendo noção e ela passando por experiências que depois ela avaliaria como negativa, ela teria como ter uma lição. É como responder um questionário. Respostas erradas e não poder comparar se é certo ou errado, não vai saber se errou ou não. E depois buscar entender onde errou. Você faz um vestibular e perde. Depois você vai querer ver em que coisa você errou. E vai pesquisar onde errou. Era mesmo. Não é? O Dudu disse ali, resposta sem o gabarito. Pois é. Aí você vai dizer, é mesmo, caramba, era pra eu ter pensado nisso, aquilo. Já se vai dedicar daquela maneira para aperfeiçoar aquilo ali, já não vai errar mais. Não é? Funciona assim. O livre-arbítrio é dado a nós, a nossa capacidade de entender, de viver, de raciocinar, de amar. Né? E ela era madura o suficiente para aprender daquela sua própria lição. Então, concluindo o estudo de hoje, semana que vem a gente vai adiante, saber o que é que vai acontecer com a Dona Laura. Até eu estou curiosa, né? Vamos ver o que é que Dona Laura vai fazer, com quem ela vai se ligar. E para encerrar o nosso trabalho, convidando vocês para uma prece, porque não tem como falar de espiritualidade, de Deus, de ensinamentos evangélicos, sem orar, né? Sem fazer essa ligação ao alto. Então, eu convido todos numa só vibração, agradecendo a Jesus a oportunidade de estar aqui com vocês mais uma vez, agradecendo a Jesus as oportunidades que a vida nos proporciona, até, Senhor, nos momentos mais difíceis, nos quais a gente pensa de não ter portas abertas. Muito obrigado, Jesus, por todas as dificuldades. Sim, eu agradeço
porque se não fosse através delas, como comparar? Obrigado, Senhor, pela confiança em nós, de dar-nos oportunidades todos os dias, de nos colocar em prova, em teste, a cada momento. Obrigada, Senhor, pela mente lúcida e pelo raciocínio que eu posso ter posse, pela liberdade de poder modificar o meu destino. Agradeço a espiritualidade superior a cada segundo assistência que nos dá, a cada momento da velha e do sono, a cada momento, Senhor, em que o Senhor nos concedeu a Tua palavra. Em nome de Jesus e de Maria de Nazaré, pedimos a permissão de encerrar o trabalho de hoje, com um coração cheio de gratidão a esses espíritos que trabalham conosco e que fazem de nós instrumentos de aprendizado. Graças a Deus que assim seja.